Bem, a Universal Line sempre inovando. Vou apagar a luz aqui que tem mais novidade pra gente. Opa. Essa caixinha aqui, gente, é Bluetooth, tá? Ó, vou colocar aqui play, é alta. Você pode, né, tá diminuindo o volume, aumentando. E a novidade é essa aqui, ó. Ela imita, né, uma fogueira aí. Então você pode colocar numa escuridão total. Ela vai dar esse efeito aí de fogueira, tá bom? É bem leve, compacta. E você pode, se você tiver algum suporte, que dá pra encaixar também nela, tá? Posso estar também passando a música por aqui. Tá conectado no YouTube, tá, gente? É isso. Mais uma novidade aqui da Universal Line.